Se ele cair, ele fica assim. Não, moço, não pega nele, senão ele vai afastando. Vou afastando até. Ela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada. Vocês que têm coragem de machucar um animalzinho lindo assim como eu, você não é humano, você é um monstro.